E a gente agora papo sério, muito, muito, muito importante. Galera, quando falta você, falta tudo. Amores, a pandemia levou muito os custos do Hospital Martha Graham Gesteira. Nada mais belo que olhar de criança no sol da manhã. Estou passando para fazer um pedido muito especial a você. Então você pode ajudar com qualquer quantia. Da maneira que você puder, com a quantia que você puder, vai ser muito bem-vindo, tá? No horizonte, o amanhã que eu nunca esqueci. Seja um padrinho, uma madrinha do Martha Graham. Há várias formas e possibilidades de doar. Por isso, qualquer quantia que você puder doar vai ser importante. Certo aqui, ó. Doe agora. Solidão de casa cheia.